Falando na porra. Opa, Felipe Massa batendo aí. Deu uma escapada. Ele ia tentar melhorar na última volta. Agora ele vai torcer para não cair dos 10. A gente fica agora com a expectativa de olhar ali. E vendo, você vê a marca do carro. Me lembra um pouco o acidente do Schumacher na Inglaterra, quando ele foi de frente. Aí o Dudu, que está evidentemente preocupado, o irmão do Felipe Massa, está evidentemente preocupado, como toda a família do Massa no país, como todo brasileiro está evidentemente preocupado nesse momento. E vamos ver ali. Vamos ver ali, ainda estão mexendo no carro. Ainda estão mexendo no carro. É proposital isso. Que é assessor de imprensa. Agora vem a imagem. Agora vem a imagem. É que ele via normal e passou absolutamente reto. Não dá para tentar adivinhar. O problema é desaceleração. Repito, é a desaceleração e pronto. Mas assim, o estranho foi que o Felipe ali estava em linha reta. Ele foi reto. É, não deu para entender muito estranho. Se foi ele que perdeu. Não deu para ver nada de errado no volante. Você escuta o barulho do motor que continua. Aí o Dudu vai se encaminhando lá para o centro médico. Junto com ele, o Luca Colaiani, que é o diretor de comunicação. Felipe Massa foi retirado ali de maca para ser levado. De novo a imagem, vamos ver. A curva é para a esquerda. É muito estranho a forma com que ele passa absolutamente reto. A informação que chega é que tem um objeto na pista. Tem um objeto na pista, uma espécie de uma porca. À direita do gráfico da força G, tem alguma coisa que vem. Alguma coisa que o atinge. E aonde teria batido isso? Se bate, porque aí se bate no capacete, será que ele momentaneamente perdeu a consciência? Será que momentaneamente perdeu a consciência? Porque essa é a grande dúvida que fica no momento. Voltamos aqui com toda a Fórmula 1 parada na expectativa e todos nós numa angústia muito grande.